Senhores vereadores, senhoras e senhores presentes, telespectadores, ouvintes que nos acompanham nessa sessão camarária, servidores dessa casa, membros da imprensa, eu venho a essa tribuna para solicitar ao prefeito municipal que envie esforços junto ao setor competente, Secretaria de Obras, tudo mais, que se faça uma reforma na quadra, aliás, no campo de futebol e na quadra poliesportiva localizada no CRAS, Centro de Referência e Assistência Social Regina Célio Gomes de Moraes, Michele, localizada na rua José Silva 470, bairro Jardim Fontanelli. Todos nós sabemos que a Marília é uma cidade que não tem áreas de lazer suficiente para a população ter momentos, digamos, de relaxamento psíquico, inclusive físico, porque é importante que diversão seja dada às nossas crianças e também aos adultos, por que não? Todo ser humano vive estressado no mundo de hoje, e as crianças que não têm hoje aquilo que nós tivemos na nossa infância, né, que era, digamos, um campinho de futebol, um lugar para, às vezes, para nadar, que às vezes não era nem piscina, mas tinha um lago e tudo mais, hoje Marília não oferece à sua população qualquer meio de descanso, de lazer, de poder, digamos, fazer com que aquilo que se acumula de tensão no ser humano pela vida diária possa ser descarregado e dar, digamos, um alívio para essas pessoas. O lazer é fundamental, ninguém ignora isso. E mais ainda na formação e na educação dos jovens e das crianças. No nosso tempo, sempre nós tínhamos um meio de exercitar alguma coisa, um futebol, tudo mais. Hoje não há isto na grande maioria das ali, principalmente Marília. Esse Jardim Fontanelli é ali logo após, um pouco antes do caminho do cemitério, aquele do lado direito, na zona oeste ali, e lá tem uma quadra esportiva. Tem lá um campo de futebol, mas ninguém pode usar à noite porque é totalmente escuro, totalmente sem aproveitamento, e está faltando, portanto, um mínimo de requisitos lá. Está faltando iluminação e uma pequena reforma no campo. Assim, essas crianças que tiverem durante o dia já o campo de futebol em condições de ser usado, a quadra esportiva ser usada, elas estarão afastadas do mau caminho, afastada das drogas, afastada das más companhias e, portanto, tendo onde se ocupar para seu lazer. E à noite também para a população, isso é fundamental. O esporte está associado de forma muito íntima com a educação. Não há educação sem o lazer e sem o esporte. Quem está, digamos, num jogo de futebol, está aprendendo disciplina, aprende regras que deve ali cumprir para poder viver naquele ambiente com seus pares ali. Então, educação e lazer e esporte são peças fundamentais para que se possa ter uma formação das nossas crianças, dos nossos jovens e também para ajudar a vida dos adultos. Por isso, eu peço encarecidamente isto. Eu vivi no meio de esportes. Eu sei o que é isso. Eu tinha uma piscina em Butucatu, na minha juventude, na minha coisa. Tínhamos campo de futebol. Antigamente se tinha muito mais condição de praticar um esporte e se ter horas de lazer do que hoje atualmente, principalmente com essa vida desregrada que se tem, de tanta correria, de tanto, digamos, aflições com o trabalho e tudo mais. O trânsito, por exemplo, acaba com as pessoas.
o trânsito de uma cidade é suficiente para acabar com aquele equilíbrio emocional das pessoas. Se não tem esse lazer, se não tem um momento de descanso, não há como se desenvolver de uma maneira sadia, como é o que já se falou aí em matéria de saúde e, portanto, de educação também. Muito obrigado pela atenção.